Olá, amados irmãos, tudo bem? A paz do Senhor Jesus. Eu sou o pastor Valmir Ribeiro, do seu canal Comunhão Diária com Deus, e trago a você um vídeo especial. Porém, antes eu quero lhe convidar a se inscrever no canal, acionar o sininho e dar o seu joinha para que o YouTube entenda que esse vídeo é importante para mais alguém. E com certeza, nós seremos grandemente abençoados. Eu quero trazer para você a palavra do Senhor no termo hebraico e no termo grego, a palavra kadosh. A palavra kadosh no hebraico e hagios no grego. E aquilo que ela significa, a importância dessas palavras na nossa vida. E você vai ver que esta palavra, ela está presente no nosso dia a dia. Porém, eu quero falar primeiro da palavra kadosh, que com certeza você já ouviu hinos, você já ouviu expressões, você já ouviu pessoas falando sobre essa palavra kadosh. Inclusive, é até mais comum você ouvir falar de kadosh do que de hagios. E eu quero ler com você Levítico capítulo 11, versículo 45, que vai dizer assim: Deus falando ao seu povo: Porque eu sou o Senhor que vos faço subir da terra do Egito, para que eu seja vosso Deus, e para que sejais santos, porque eu sou santo. O Senhor então vai exigir do seu povo a santidade. O Senhor vai exigir do seu povo uma posição bem parecida com a sua posição. Deus então, ele é santo por excelência. Ele vai dizer: portanto, santificai-vos e sede santos, pois eu sou o Senhor vosso Deus. Lembre bem que ele disse: porque eu sou santo, no versículo 45. E agora ele fala, ele pede a santidade ao povo, exigindo isso por quê? Porque ele é a excelência ou a essência da santidade. Não existe santo como nosso Deus. A expressão máxima de santidade que nós vamos encontrar na Bíblia Sagrada, principalmente no Antigo Testamento, é quando o Senhor, ele manda construir a arca vai ser o símbolo da sua presença, o símbolo da glória, o símbolo da santidade de Deus no meio do povo, e quando ele institui, então, o tabernáculo, e ele determina ao sumo sacerdote, determina Moisés, e Moisés vai preparar, e o sumo sacerdote vai entender que vai ter um espaço dentro do tabernáculo que ele não vai poder entrar quando quiser. Ele só vai poder entrar nesse determinado lugar, que é o lugar santo, ou santo dos santos, ou o lugar santíssimo. Ele não vai poder entrar quando quiser. Ele ia entrar no tempo determinado para oferecer ali o sacrifício pelo povo. Aquele lugar foi o lugar máximo que Deus estabeleceu no meio do povo para mostrar, para revelar a sua santidade. Qualquer pessoa impura, qualquer pessoa que não tivesse observado as regras, ele com certeza ele seria fulminado, ele seria arrastado, tirado do meio do seu povo, porque ele seria morto literalmente. Então ele teria que ser arrastado de lá de dentro, por quê? Porque ele havia ferido a santidade de Deus, a glória de Deus. Então, no Antigo Testamento, kadosh está voltado para a pessoa gloriosa do Senhor. Tanto que esta presença gloriosa, o kadosh de Deus, a santidade de Deus, foi tão imensa, foi tão grande, foi tão excepcional, que Moisés, ao subir o monte e passar com o Senhor dias direto, conversando com Deus, a santidade de Deus, o kadosh de Deus, foi tão grande que envolveu Moisés, a ponto de a Bíblia dizer que o rosto de Moisés resplandecia, ou o kadosh de Deus estava sobre Moisés. E eu quero acreditar também, meu amado, minha amada, meu amigo jovem, ou jovem, venha também, você que é jovem, venha receber o kadosh de Deus.
Moisés, ele vai ser tocado com esse kadosh, com a santidade de Deus, a ponto do seu rosto brilhar. A ponto do seu rosto não ser possível ser contemplado por qualquer pessoa, sem que ele colocasse ali um véu para cobrir o seu rosto. Sim, tem outras tipologias que agora não é o momento para falarmos sobre isso. Quem sabe no próximo vídeo, por que a glória que estava em Moisés não podia ser vista pelos homens, por exemplo? Não seria interessante? Com certeza. Mas aqui o que eu quero trazer é que quanto mais contato você e eu tivermos com Deus, mais o kadosh de Deus irá envolver a nossa vida. Então, kadosh é a expressão máxima no Antigo Testamento da santidade de Deus. Porque Deus, ele é santo. E ele exige dos seus servos que sejam santos. Lembrou agora? Eu acredito que você lembrou. Enquanto eu estou falando, você lembrou do profeta Isaías, que vai ter a visão do alto e sublime trono, e ali os anjos, os arcanjos, os serafins, os querubins, os seres celestiais estão dizendo constantemente, os querubins estão dizendo constantemente, santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, e toda a terra está cheia da sua glória. E logo, se a terra está cheia da glória, também está cheia da santidade de Deus. Esta santidade de Deus hoje, ela é expressa na vida das pessoas por meio da igreja do Senhor Jesus. É a igreja do Senhor que leva o kadosh de Deus aonde não tem. Aonde só tem pecado, aonde só tem coisas imundas, coisas impuras, a igreja leva o kadosh de Deus. A igreja leva a presença de Deus. Então, kadosh, definindo a palavra kadosh, o termo kadosh no Antigo Testamento. O termo kadosh, então, significa a santidade, a excelência da santidade de Deus. O modo como Deus, então, vai se revelar no meio do seu povo. Lembrando que essa expressão máxima de santidade está na arca e está no tabernáculo. E agora? E hágios no Novo Testamento? O que significa hágios? Lembremos bem que no Antigo Testamento havia o véu que separava. Havia o véu que trazia uma separação entre aquilo que era santo e aquilo que era santíssimo. Porém, no Novo Testamento, nós vamos ver que o caminho para o lugar santíssimo, ele foi liberado. Hoje, eu recebo o kadosh. Você recebe o kadosh. Você recebe a santidade de Deus. E porque você recebe a santidade de Deus, você consegue, por meio do hágios, que é a santidade de Deus também, mas agora vamos falar dela no Novo Testamento, vai trabalhar na tua vida uma possibilidade de você estar sempre no lugar santo em Cristo Jesus. Hebreus capítulo de número 10 vai dizer assim, no versículo 19, tendo, pois, irmãos, ousadia para entrar no santuário pelo sangue de Jesus. Queridos, se o Antigo Testamento, o kadosh, era o fundamental, esse kadosh é Cristo. Esse kadosh, essa glória, essa santidade é o próprio Cristo. E essa santidade, que é o próprio Cristo, que é Deus Pai, que é o Deus Espírito Santo, que trabalha na nossa salvação, na nossa redenção, ele veio ao mundo. Jesus, ele veio ao mundo. Para que ele veio ao mundo? Para nos tirar da condição de profano, de pecador, de ímpio, de miserável, para nos colocar assentado nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Então, o hágios de Deus, a santidade de Deus, a santidade que Deus requer no Novo Testamento, tratando-se de nossas vidas, é o quê? Que eu e você vivamos um processo constante de santidade.
Eu entendo santidade como um processo que ele só vai culminar ou terminar quando o Senhor ele arrebatar a igreja. Eu entendo também que a salvação ela é instantânea. Ou a pessoa é salvo ou não é salvo. Mas a santidade, a santificação, o ser santo, o ter o raio de Deus na nossa vida é um processo diário, é um processo contínuo. Quanto mais eu estou na presença de Deus, mais eu sou envolvido pelo cadastro de Deus e mais raios eu serei. É difícil? Perdão se eu de repente não estou nem pronunciando tão certo assim ou se eu estou confundindo a tua mente. Mas não é difícil de entender. O cadastro de Deus vai trabalhar o raios de Deus na nossa vida. Ou seja, a glória de Deus, a santidade de Deus vai trabalhar na tua vida a tua santificação. E o que é santificação? O que é o processo de santificação? É esse raio de Deus. Ou seja, Deus nos pega, nos tira do mundo e nos coloca na sua presença. Lembrando que já é a expressão máxima da igreja, da eclésia, que é tirados para fora. A eclésia de Deus, a igreja de Deus, o povo de Deus é tirado para fora. Para fora de onde? Tirado de onde para fora de onde? Tirado de dentro do mundo para ser agora o povo de Deus. Então, glorifique a Deus na tua vida, porque o kadosh de Deus está tocando você. A santidade, a excelência da santidade de Deus está tocando a sua vida. Você lembra o que o poeta disse? Que aquele que já entrou no lugar santo não consegue viver longe dele. Quem tem o contato com a glória de Deus jamais conseguirá viver longe dela. Porque a santidade, o kadosh de Deus vai fazer a diferença na nossa vida. E eu e você, todos os dias, deixaremos que esse hagios, que é essa santidade no Novo Testamento, que é a presença de Deus, que é a glória de Deus, trabalhar na nossa santificação, na nossa separação. Deus já te separou. Amém? Deus já te salvou. Amém? Deus já te libertou. Amém? Agora, prepare-se para fazer a obra. Não desista da obra. Não pare na obra. Não deixe de acreditar que Deus tem para você algo lindo, algo maravilhoso. E esta santidade, ele trabalha hoje na tua vida para que o nome dele seja glorificado. Kadosh para você. Raios para você. Santidade de Deus para você e para mim. E vamos juntos fazendo a obra do Senhor nosso Deus. Viu como é bom quando a gente fala das coisas de Deus? Como a gente sente até a vontade de glorificar o Senhor? Por quê? Porque quando você fala das coisas de Deus, você está sendo santificado por ela. Quando você busca as coisas do Senhor, você está sendo santificado. Que Deus te abençoe. Que Deus nos abençoe e vamos viver o kadosh. Vamos viver a glória plena de Deus, a santidade plena de Deus na nossa vida. E vamos viver o nosso dia a dia, o raios de Deus para a nossa vida. Porque há um desejo de Deus e Pedro vai escrever lembrando o seguinte, como está escrito, sede santo, porque eu, o Senhor Jeová, sou santo. Que Deus te abençoe. Espero que de alguma forma esse nosso vídeo tenha contribuído para o teu crescimento espiritual. E juntos vamos fazendo a obra do Senhor nosso Deus. Eu sou o pastor Valmir Ribeiro, do seu canal Comunhão Diária com Deus, e eu aguardo você no nosso próximo vídeo. Com certeza vai ser uma bênção contar com a sua presença. E se você chegou até agora, não esqueça de se inscrever no canal e dar o seu joinha para que o YouTube entenda que esse conteúdo é importante e edificante para a vida de mais alguém. Que Deus te abençoe. Até o nosso próximo vídeo Comunhão Diária com Deus. Um abraço no seu coração. Que Deus te abençoe sempre. Que o teu ministério, que a tua vida viva a glória da presença de Deus. E você, jovem, tenha o prazer de ser envolvido também na glória e na santidade do Senhor nosso Deus. Santidade
convém aos santos do Senhor. Santidade convém à igreja do Senhor. Kadosh convém à igreja do Senhor. Raios convém à igreja do Senhor Jesus. Que Deus nos abençoe. Até o nosso próximo vídeo. Em nome de Jesus. Amém.